E o desenho, o grafite? Como é que. Quer ver o quê? Intorno. 1998? Isso, 1998. Com <laughs> 998, depois ah, de um... que isso. É uma data é. louca, né, mano? Acho que a maioria começou ali também. 998? É. é. Foi eu uma época, parte. mas eu acho que ali é uma época que o grafite aqui em São Paulo ele tava meio tomando conta, tá. assim, de uma maneira do lado underground, né? Porque uhum. o grafite ele, ele não tinha o espaço que ele tem agora, mas tinha muito mais grafiteiro tinha, faminto do que agora, né, é. velho? E assim, por onde eu passava, eu via grafite, cara, eu respirava grafite. Eu nasci num bairro onde tinha muitos grafiteiros, assim, Sim. né? O Boleto era do Vila Ema, tinha o Dedo que era da Sapopem, Bogiga, que era do Vila Ema. Não. E entre outros ali, o Roli, que ninguém ouviu mais falar, mas era um cara que pintou muito na cidade. assim, mas Você né? tinha várias referências já logo Sim. de início. É não e eles assim é, a gente tipo tinha um espaço lá que chamava é o sacolão né? tipo era uma feira só que era era um descampado com um asfalto lisinho então era uma pista de skate era onde a hum, galera tinha um... se trombava e os grafiteiros acabavam se reunindo ali eu ainda não era grafiteiro eu ainda não hum. havia grafitado mas eu sempre passei e via os caras ali eu falava mano aqueles caras grafita <laughs> e tal <laughs> eu vi o Dedo eu falava cara aquele maluco ali é o Dedo e tal mas eu já via o trampo dele na rua tal né? Ele é 97, ele pintava com o cog que morava numa rua do lado da minha. Pode crer. É muito louco isso daí. Então eu ia pra escola, e na escola eu passava pela Ratolândia, que é o maior muro de sopa de letra da América da Do mundo, né? Hoje talvez seja da América Latina, mas na uhum. época do mundo, assim. Então a gente tinha uma opção hoje de dar uma super volta pra chegar na escola, ou cortar pelo aqueles terrenos da Sabesp, né? Que hoje em dia tipo já, é, a gente já nem uhum. tem mais acesso, né? Mas antigamente já tinha. E aí, quando eu cortava por esse terreno, eu passava pela Ratolândia. E eu via aquela sopa de letra crescendo, crescendo. E aí. Fui te dando eu... gás ali. Sim. Mas você não tinha contato nenhum com a tinta ainda. Era só visual, assim. Então, em 97 eu tive um contato com a tinta, porque, assim, na escola que eu estudava ah. o Vitor, que aí o Vitor era muito forte na pichação. O Vitor Miguel Romano, nessa Sapopemba, que eu adorava também. Ele era muito forte na pichação. PLK, é, Lunáticos. Caramba. É, é Vários outros caras ali, e aí teve um projeto na escola chamado Agita Galera, que quem desenvolveu foi o professor de história. E aí eles fizeram aquele catadão, ver os alunos que tinham mais influência ali, que é, se dedicavam mais à, à parte artística, assim, e aí a gente revitalizou a escola. Quatro com os alunos, assim, então, tipo, por exemplo, eu era muito bom na escrita, bom, assim, perto da uhum. demanda que tinha ali, né? Pode Porque querer. se eu saísse dali para fora, os caras é, me engoliam ali, né? E aí eu escrevi na escola Vitor Miguel Romano, e aí quem contornou não foi nem eu, foi outro mano, que ele tinha mais. É, desenvoltura e técnica com spray do que eu, mas Aham. eu fiz a escrita no muro. Escreveu né? tudo isso no muro? É, Vitor Miguel Romano, Escola Estadual. <laughs> é, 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 né? O escola é, não, Estadual. <laughs> Vitor Miguel Romano. <risos> <risos> e aí. Outros alunos também pintaram, então esse aí foi meu primeiro contato primeiro com a tinta contato. na parede. Foram umas artes que eu já havia feito, assim, hum. tipo o tag. Uma vez eu lembro que eu fui fazer um throw up com dois potinhos de shampoo, assim, desse tamanho, assim, <laughs> um verde, um verde e um amarelo. Aí era. O que, da... que deu pra fazer com dois potinhos Não, de Não, eu fazia ADR, DR, né? No começo de tudo. Que é tipo as siglas de André, assim, né? E aí, sei lá, acho que ele era desse tamanho, assim. Aí eu ia, riscava um pouquinho, passava qualquer carro e eu corria pra dentro da minha casa. Você tava do eu lado era, de eu casa? Tinha 12 né? anos, eu tinha 12 anos. Não, era na esquina da minha na casa. Esquina. Era na minha esquina vida. da minha casa, né? E aí eu vi uma luz de carro e eu corria pra dentro da minha casa. Porque também tinha meu pai e minha mãe que, assim, se eles vissem, os vizinhos falassem lá, oh, ó, tá pichando a minha parede, era uma confusão assim enorme Imagina. e naquele tempo não tinha muito essa dica que ah o filho ele ele tem esse despertar para arte naquele uhum. tempo era, é, era. era a costa e aí eu tinha feito essas artezinhas aí tipo tinha um outro brother meu que ele começou a grafitar comigo o pig na verdade ele é um pouco antes do que eu né hoje ele é da minha família é casado com a minha irmã mas a gente já tá junto há muitos anos da e a aí ele fazia cle que era clayton e eu fazia dr e a gente fazia umas tagzinhas de nuguete, algumas coisas assim. Uhum. Até que um dia ele ganhou uma lata de 18 litros de tinta. De <laughs> 18 litros? Né? E aí do, das... do potinho de shampoo foi pra é. 18 litros. Não, Já e crescer, do potinho hein? de shampoo era a mais vagabunda que existia. Por exemplo, quando você passava o verde, ele ficava escuro. Quando secava <laughs> ele, ele, ficava quase branco de novo, né? E aí era de Então a gente fez vários, vários trail com. É rolinho, né? A gente da comprava hora. aquele rolinho Fat Cap. E, hum. é, muitas vezes a, a gente cortava ele. Depois de um tempo, a gente passou a cortar ele para ele se tornar mais fino. Uh -huh. Ou Deixava ele normal para ser o mais largo. E quando acabou essa tinta Souvenir, a gente comprou uma tinta chamada Copa. Vocês lembram dessa tinta? Nossa! Copa, eu não lembro. Copa. Você lembra? Não. Copa? Pô. Não é, Depois ainda saiu a Copa Crio, que não mudou nada, só mudou, nada Era ruim pra caramba. Mudou é, E aí, meu, eu vi que a vida do grafiteiro era difícil, porque no começo com o souvenir era a coisa mais linda do mundo. Você Sim. comprava os pigmentos, você é... fazia o contorno, você fazia roxo, você fazia. Cobria todo, é, bonitão. Aí começou, daí foi um ano depois isso, né? Daí começou a, a fazer os perrengues mesmo. Ter que colocar cera na tinta, ter que eh, colocar água pra caramba, <laughs> misturar leite, que era as receitas dos caras da diesel, né? <laughs> Honesto, bom boleto e tal. Da Esse foi o início, assim. O início, bem início mesmo. Bem início. Mas era já... só revista, né? Não tinha nem no um fotolog ainda. Ah, as as grafite né? Aqui. Isso. O, a fiz 3 né? Ela foi gravada, muita coisa dela foi registrada na Sapopemba, né? Até os gemes foram lá, pintaram um, um muro assim numa escola, uhum. lá no... Marlene Rondelli na Sapopemba, eles gravaram atrás da Pompom com o Loucos, né? Eu tinha muito ah. a, acesso ao Loucos, porque eles eram eles era parceirão do Dedo e do gig eu tava sempre vendo. Da hora. Eu ia ver os caras pintar os muros, Você né? Você tava nas beiradas, né? Eu ia ver os caras pintar os muros, esses dias eu tava com o Dedo, que o Dedo que transporta arte, né? Ele que trouxe a minha desmonta, a minha exposição, e eu carreguei com ele, ele levou e trouxe. E a gente veio trocando essas ideias, né? Você lembra quando vocês pintaram no Campinho, né? Que era um lugar que tinha ali na Vila Guarani, e aí pintou o Lou o Lucas, Jorn e o Dedo. E a gente era assim, era era meio que uma era do grafite isso. Quem tava começando, quem era mais novo, ia lá só para ver mesmo, né? Quem já dominava mais e tal, né? Pode crer. E, Ai, e aí a gente trocando todas essas ideias, foi super legal. Na né? hora.